Iguaçu. É daqui que começa a coluna Natureza de hoje. Em seguida, navegaremos pelo rio Silva Jardim, que corta todo o Parque Nacional do Iguaçu. E é de lá que eu mostro as imagens de hoje para vocês. Nacional do Iguaçu, acessado via Capanema. O Marco Aurélio, que nos recebeu na cidade e está conduzindo a gente aqui, vai explicar a primeira curiosidade desse trajeto que nós estamos fazendo. Então, esta trilha maravilhosa que vocês podem contemplar, ela era inicialmente usada por caçadores e palmiteiros também, que acessavam o Parque Nacional do Iguaçu para cometer esses crimes ambientais. E hoje ela foi transformada em uma trilha ecológica, onde as pessoas, os turistas, podem vir conhecer essa maravilha da Mata Atlântica aqui mesmo pertinho da gente. É relativamente recente essa trilha, dá para se dizer que é um pouco novidade para o turista. Ela existe há poucos anos e vem sendo melhorado as trilhas, sendo feita uma trilha com informações e tudo mais. Porém, essa trilha aqui, nós não temos uma permissão direta para estar usando ela. E são expedidas permissões precárias pelo ICMBio para a gente realizar os passeios nas trilhas. O que a gente está tentando agora e trabalhando muito forte é para conseguir a liberação definitiva para a exploração turística do Parque Nacional do Iguaçu nos entornos do município de Capanema. A natureza pertence, esse local pertence aos animais, à flora, à fauna, e nós somos apenas espectadores que estamos adentrando a mata para conhecê-la. Então o que a gente está querendo fazer é essa união para que a gente possa usufruir dessa mata, dessa maravilha que existe aqui, e da mesma maneira devolver com a contribuição da preservação do local. Até porque um parque nacional é de uso público. Né? A rigor, o público tem o direito, tem o dever, a obrigação de visitar um parque nacional. E é óbvio que para isso é necessário controle, adequação e toda uma estruturação para que, né, não se torne mais um lugar degradado, e já são tantos por esse Brasil afora. Bom, o Marco Aurélio, que nos recebeu maravilhosamente bem aqui, vai continuar com a gente. Além dessa trilha que a gente continua andando, tem umas surpresas para você. Parque Nacional do Iguaçu, junto com essa equipe incrível, maravilhosa, a coluna Natureza de hoje se despede para te encontrar no próximo programa em algum outro lugar deste imenso Brasil. Até lá! Obrigado, Luiz!